É um animal que de hábito noturno, ele sai, ela sai bem ofuscada, ela sai bem lentamente mesmo, porque ela não enxerga direito agora, né? Ela procura um cantinho, seja no chão para ela passar o dia, né? E depois, no entardecer, escurece um pouco mais, aí ela alça voo e procura, vai procurar outros lugares, até a questão de alimentação dela já vai estar procurando para poder se alimentar. E detalhe importante, principalmente das corujas, da questão das corujas, é que, digamos que assim, o GPS dela, ele é bem, bem importante, bem funciona mesmo. É, esse é um animal que provavelmente, a não ser que ela goste muito daqui, ela permaneça aqui, mas é um animal que provavelmente volte para o local de origem dela. Ela, um raio de 50, 60 quilômetros, ela acha, volta tranquilamente. Eu posso trazer uma coruja, digamos, de Timbó, que é próximo daqui, como a gente resgata às vezes, fazer a soltura aqui e daqui a algum tempo ela está lá na região de onde ela foi resgatada novamente, né? Desde que ela esteja em perfeitas condições de voo, porque é um trajeto longe, ficar aqui para se alimentar. Se ela tiver ferida, machucada, ela já não vai sair mais e pode acabar morrendo. Mas essa daí, infelizmente, voltou ao habitat natural dela, né? É isso.